was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. A sorte é que aqui não rasga, que é bem liso, aí dá pra se pregar. Já tô quase terminando as camisetas. Lembrando que por isso que é mais é suor, viu gente? Não tem nada de encardido, porque eu sempre olho ver se elas têm mancha, se elas estão encardido alguma coisa. Então, quando tem, eu já deixo separado. Mas como é só de suor mesmo, que as de trabalho, tudo, as calças, as coisas, camiseta de trabalho, que eles trabalham aqui suja mesmo, aí eu deixo tudo separado, lavo separado. Mas quando é mais assim. De suor. Então é bom que isso dá pra dar uma esfregadinha. Como eu já deixei de molho, então já sai o suor na outra água. Aí eu já terminando aqui, eu já vou trocar as águas também. Vou trocar a água do tanquinho aí. A água do tanque aqui e a água de enxaguar também eu vou trocar. Que aí eu já vou pôr aqui os shorts. Terminando as camisetas, já vou pro short. Confesso que cansa um pouco. Mas é só até eu comprar a minha máquina, se Deus quiser. O meu tanquinho. Mais tarde eu volto aqui mostrando mais pra vocês, tá bom? Agora eu vou trocar a água, vou fazer mais alguma coisa, tá bom? Olha, eu coloquei já as calças aqui. Esqueci de mostrar pra vocês antes de pôr água ali, mas já troquei a água. A água daqui tá limpinha. A água do tanque, ó, também. Troquei, já pus sabão ali, porque eu vou fazer o seguinte. Do mesmo jeito que eu fiz com as brancas lá. Eu vou deixar as calças jeans de molho aqui e vou pôr todos os shorts lá. Já vou lavando os shorts, enxaguando e por último eu vou esfregando as calças, né? Enquanto isso ela sai. Se tiver alguma sujeirinha, alguma coisa, elas já vão saindo, né? E aqui eu já vou pôr amaciante. Que aí eu vou torcendo e jogando água. Torcendo e jogando a água. Conforme ela vai ficando... Se ela for ficando mais branca, aí eu troco a água. Porque é bastante calça que tem. Tá? Aí depois eu volto. Se
Depois eu volto até, porque já daqui a pouco escurece. Vou ver se eu termino antes de escurecer. Aí caso eu não consiga mostrar a roupa para vocês hoje, aí amanhã eu venho e mostro no varal, tá bom? Todas as roupas. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I. Oi, pessoal, outro dia por aqui. Acabei. Tava quase esquecendo de mostrar o vídeo pra vocês, de mostrar as roupas penduradas no varal aqui pra vocês. Mas eu já recolhi dois varal de roupa já, porque hoje o sol tá bastante quente. Mas ontem que eu falei, não, né, acabei não mostrando o resto pra vocês, que eu ainda fui pendurar o resto das roupas, já começou a escurecer, tá bom? E ainda teve dois acidentes, quebrou duas vezes o varal. Quebrou para me ajudar, mas eu prometo da próxima vez, com certeza, se eu voltar a gravar, talvez seja já com a minha máquina, tá bom? Mas eu vou mostrar para vocês aqui o varal que ficou, e aí vocês vão ver aí, espera aí. Ó, tem aquele varal ali, aí eu tinha começado a estender nesse aqui, né? Ontem eu mostrei para vocês estendendo, ó, só tá os pregador aí que eu não recolhi ainda. Aí foi esse varal aqui, ó, inteirinho, ó, tá os pregador aí também, que eu ainda tô, que eu tô recolhendo a roupa. Foi esses, são dois, três varal, aqui são três varal. Aí tava cheio de roupa, a hora que eu tava recolhendo que eu lembrei, que eu não tinha, que eu tinha esquecido de gravar as roupas no varal, ó. Porque aqui eu tô sem área, que a área tava caindo, aí eles tiveram que tirar e vão ter que fazer outra área. Que é aqui onde eu moro, eu pago aluguel, né? Aí ficou essa daí ainda. Aí essas duas tava, ó, pra vocês verem que tá com o pregador, tava cheio de camiseta aí. Aí esse aqui, ó, que é só short. E esse aqui que é só calça. Peraí, deixa eu empurrar o varal pra lá. Gente, não liga que aqui tá um pouco de mato ainda. Porque, ó, que meu marido não carpiu. Ó, varal inteiro. Ali. Tem até um pé de milho ali, ó. Lá. E esse aqui. Com short, ó. Short e umas roupas das crianças ali. Foi todos esses varal. Lá só de camiseta, vestido. Aqui só de calça e blusa. E esse do lado aqui de short. Então, como eu estava dizendo pra vocês, né? Eu acabei esquecendo de mostrar pra vocês agora que eu tô recolhendo ali já.
Porque eu tô com medo de mais tarde chover, não sei como é que vai estar o tempo. Eu já tô aproveitando assim, tá seca, já ir tirando do varal. E foi assim, eu lavei tudo ontem na mão, não mostrei pra vocês. Aquele varal de calça lá foi o que rebentou duas vezes ainda pra me ajudar. Mas eu tive que passar na água de novo, colocar, mas eu fui persistente, que já tá quase tudo seca. Mas aí, esse foi o vídeo e o que mais que eu te falo? Acho que é só isso, né? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like aí, deixe seu joinha. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva. Ative o sininho de notificação para você ser notificado dos meus vídeos. Compartilhe com a família, compartilhe com os amigos, divulgue aí o meu vídeo, o meu canal, pra assim você tá me ajudando a crescer e me incentivando a gravar mais vídeos, tá bom? Então, tchau, por hoje é só, até o próximo vídeo.